vai fazer o passeio dos Parrachos de Perobas. Agora são 6:30 da manhã. A gente saiu às 6 lá da pousada. Vai conforme o horário, depende da maré. Se a maré estiver baixa, é às 7. Então você sai às 6. Para o barco já sair daqui às 7 horas. Ela vai andando, né? Às vezes sai mais tarde, porque a maré tá baixa mais tarde. Então depende muito do dia que vocês vierem para saber como que vai estar o horário de saída dos passeios, tá? Na agência eles vão dizer certinho qual que vai ser o horário. Aqui no Rio Grande do Norte tem esse passeio de Parracho, que o barco vai até mais para frente lá no mar, e aí vai ter um banco, uma área de banco de areia assim, e aí a gente vai fazer snorkel, mergulhar para ver os peixes. Em Alagoas tem parecido também, e na Paraíba também tem parecido, e acho que em Pernambuco também tem parecido isso também. O valor desse passeio custou pra gente R$170 para cada um, já incluído o transporte lá da pousada até aqui, tá? E depois pra gente ir embora e voltar. Não tem almoço incluído. Aqui, quando a gente chega aqui na praia, tem vários restaurantes aqui. Daí, antes de sair pro passeio, a gente já escolhe o cardápio. E aí, quando a gente volta, o almoço já tá pronto. Parece que lá nos Parrachos tem uns barcos que ficam servindo petisco também, espetinho, essas coisas. Daí também tem como você comer alguma coisa lá e beber. Esse é o preço da baixa temporada. Então, quando você vier, pode ser que esteja mais caro do que isso. Agora a gente está indo pro barco. A gente deixa praticamente tudo que pode molhar, estragar com o motorista ou ali no carro, ou no porta-volume, tem lá um armário. Leva só as coisas que vai realmente usar no mergulho. Não precisa levar dinheiro pra lá, porque eles anotam no caderninho lá. Depois você paga aqui no restaurante aqui.